Olá, seja bem-vindo ao nosso programa. Esta semana vamos fazer uma visita à empresa Quevex do Brasil Impermeabilizantes, uma empresa de grande crescimento na área de construção civil em todo o Brasil. Ainda tem uma visita à adega do Giassi Supermercados. Dicas, sugestões e vinhos para este inverno. E também aproveitamos para circular uma das maiores festas religiosas de Santa Catarina, a festa em honra à Nossa Senhora do Caravaggio. Tudo isso no programa desta semana. Começamos com a visita à empresa Quevex do Brasil. Hoje o nosso programa está em Araranguá, visitando a empresa Quevex do Brasil Impermeabilizantes, uma empresa que revolucionou o setor da construção civil com o Veda Reboco e o Veda Concretos, que é ao meu lado o diretor técnico da Quevex do Brasil, Joe Maceneiro. Prazer em recebê-lo aqui no programa, Quevex que vem revolucionando o mercado da construção civil, uma empresa genuinamente brasileira, conquistando o país com esses produtos revolucionários. Joe. Isso aí, então, é um prazer estar falando para todos os seus telespectadores. A Quevex do Brasil realmente é uma empresa que está fundada desde 1987, vem atuando como fabricante de aditivos para a construção civil. E de lá para cá, a nossa história, ela cresceu muito, porque a Quevex foi a primeira empresa brasileira a desenvolver um produto para substituição da cal. E hoje ela é líder de mercado, tanto em Santa Catarina como vários estados brasileiros. Fala pra gente, conta um pouco da história da Quevex do Brasil, essa empresa do sul de Santa Catarina, vem levando o nome de Araranguá para todo o país. Como foi o início dessa história da Quevex? Então, a Quevex resolveu se instalar em Araranguá em 1987, como eu falei, e de lá para cá a empresa foi crescendo, foi tomando proporções muito grandes. Foi a primeira empresa a desenvolver um produto para substituição da cal e surgiram aí mais 22 produtos para construção civil. Dentre elas, o nosso carro-chefe, que é o Veda Reboco e Veda Concreto, que são produtos que fazem aí a impermeabilização de todo catarinense, de todo o país como um todo. A Quevex hoje, para você ter uma noção, a gente domina em relação à impermeabilização mais de 50% da impermeabilização das obras em Santa Catarina. Isso corresponde a 5 milhões de metros quadrados de obra, é muita coisa. Vocês já estão praticamente em todo o país, em todo o Brasil? Sim, hoje é mais de 70% do território nacional, são mais de 19 estados brasileiros que são atendidos pela Quevex. Não só com a venda direta, como distribuidores, em todo o país a gente tem nosso produto encontrado. Do Iapoque ao Chuí, eu digo, desde o Rio Grande do Sul até o Belém do Pará, a gente tem os produtos da Quevex do Brasil. Nessa visita à Quevex do Brasil, a gente percebe muito o padrão de qualidade, a organização da empresa, primando sempre pela qualidade do produto. Vocês estão em pleno crescimento, expandindo agora, inclusive com mais duas unidades aqui em Araranguá. Exatamente. A Quevex, por buscar uma necessidade de ter um produto diferenciado, de novas tecnologias, o mercado demandou que nós tivéssemos que crescer mais. Então hoje a gente está com duas novas unidades industriais, além do que a gente se encontra hoje, para poder atender a demanda do mercado. Lembrando sempre que nossos produtos, a gente sempre focou em produtos não tóxicos, produtos não corrosivos, produtos não inflamáveis, produtos que vêm trazer uma sustentabilidade e mesmo assim uma economia e satisfação para o cliente. É isso o nosso objetivo. A gente estava mostrando imagens aqui da matriz da Quevex do Brasil, mas você vai acompanhar imagens também agora das novas unidades, duas novas unidades que já estão para serem inauguradas em breve aqui em Araranguá. Quevex no grande momento de crescimento, Quevex trazendo produtos inovadores, revolucionando realmente o setor da construção civil com produtos que trazem mais segurança para quem está construindo, segurança na hora de construir. Além de trazer segurança, economia, qualidade, a Quevex sempre buscou trazer inovação tecnológica. Tanto é que, como eu falei, a gente foi a primeira empresa brasileira a desenvolver determinado produto para a construção civil e continua inovando. O nosso foco é a inovação. Nós temos produtos para desenvolvimento de contrapiso autonivelante, produtos que fazem com que você possa aumentar a produtividade de uma obra em 20 vezes mais. Então hoje a gente consegue atender as grandes incorporadoras, grandes clientes do Brasil, aí, as maiores construtoras, Odebrecht, Cirela, MRV, Tecnisa. Então os gigantes do Brasil hoje são clientes da Quevex justamente por conta de toda essa qualidade, economia e satisfação que a gente pode dar para o nosso cliente. Hoje, qual é o portfólio de produtos da Quevex? A Quevex hoje tem 23 produtos voltados à construção civil. Como eu te falei, a gente é uma empresa que busca novas tecnologias para a construção civil. Nosso carro-chefe hoje é Veda Reboco e Veda Concreto, que são os impermeabilizantes. Mas a gente tem aceleradores de pega, desmoldantes, plastificantes, substitutos da cal. Tem uma vasta linha de produtos para fazer contrapiso autonivelante, produto para projeção de argamassa. Ou seja, tudo que o consumidor desejar em relação a Quevex tem para atender a linha de aditivos para impermeabilização, para substituição, para fazer todo o melhor que se pode fazer por uma obra. Enquanto o produto se encontra em todos os materiais de construção do país?
Sim, a grande maioria das lojas de material de construção do Brasil são atendidas. Em Santa Catarina a gente tem todo o produto em todos os estados, em toda a região, em todas as lojas de material de construção. Então, se você estiver aí assistindo em qualquer cidade de Santa Catarina, o produto está aí à disposição nas lojas de materiais de construção. Fica aí a dica para você que procura um produto de qualidade, segurança, que vai realmente deixar a sua obra com padrão de qualidade, Quevex do Brasil. Nós estamos hoje visitando essa empresa aqui em Araranguá, no sul de Santa Catarina, uma empresa que leva o nome de Araranguá para o Brasil, que vem no crescimento maravilhoso, com o John Marceneiro, que é o atual diretor técnico da empresa, filho do fundador da empresa, Ademir Marceneiro, ele que nos apresentou toda a empresa hoje aqui em Araranguá, visitou, nos apresentou as novas filiais também, empresa maravilhosa, parabéns por esse crescimento. Fica a dica aí para você que procura um produto de qualidade para a sua obra, vá na Quevex que você não vai ter erro. Obrigado, Diogo. Obrigado a você, obrigado a todos os telespectadores, a gente está sempre à inteira disposição, de corações abertos. Obrigado, fique aí com mais imagens da Quevex do Brasil, essa empresa que vem sendo orgulho de Araranguá para todo o Brasil. Pra valer, tudo é tão gostoso, tudo feito com amor. Delícias do Giassi pra você. Ofertas para este final de semana: lava-roupas líquido brilhante 3 litros, R$15,99. Sobrecoxa de frango Sadia IQF 1 kg, R$5,88. Cerveja Brahma Chopp 350 ml, R$2,09. Compre 24 unidades ou mais, pague R$1,78 cada. Se beber, não dirija. Delícias do Giassi pra você. 4, 3, 2. Se na sua cabeça tinha uma contagem regressiva para ter um Audi, ela chegou no zero. A 3 Sedan Attraction por R$99.990, taxa zero e IPVA grátis. Últimas unidades de Q3 Attraction com IPVA grátis, taxa zero e IPI reduzido. Aproveite. Está chegando a hora de um dos eventos mais especiais e românticos da Sociedade Recreativa Mampituba, a Noite dos Namorados. O jantar consagrado e conhecido em toda a região será realizado na sexta-feira, 12 de junho, a partir das 20h30 no Salão Social do Clube. A banda Scorpions dará um toque especial ao evento, com as músicas mais apaixonantes de todos os tempos. A Noite dos Namorados é um evento aberto também aos não sócios do clube. Informações para reservas, ligue 3437-0600. A Proeletro é especializada em equipamentos para mineração, construção civil, ar comprimido, geotecnia e florestal. Oferece maquinários PW como perfuratrizes e rompedores pneumáticos manuais. A Chicago Pneumatic também está presente com torres de iluminação, compressores, geradores, rolo para trincheira e ferramentas, além da marca Kennametal com bits e materiais para mineração. É distribuidora das marcas mundialmente renomadas, líderes de mercado. Proeletro, uma empresa do Grupo S Canto. Neste mês dos namorados, passe na Dígito Sul e acerte no presente. Samsung Active Book, processador Dual Core, 4 GB de memória, HD de 500 e Windows 8, em 10 vezes de R$ 169. Notebook Samsung com processador Core i5, 8 GB de memória, HD com tera e placa de vídeo dedicada de 2 GB, em 10 vezes de R$ 299,90. Tablet Bright de 9 polegadas com processador Dual Core, em 6 vezes de R$ 33,16. Acerte no presente. Dígito Sul, tecnologia para a sua vida. Fone 3461-7777. Acesse dígitosul.com.br.
Nós começamos o programa dessa semana visitando uma das adegas da rede Giassi Supermercados em Santa Catarina, uma das adegas mais estruturadas da rede Giassi. São 14 lojas em todo o estado, para mostrar um pouquinho dos vinhos, as opções de vinhos do Giassi para esse inverno. O inverno com frio combina com vinho, que é o meu lado sommelier da rede Giassi Supermercados, Fabiano Belé. Fabiano, prazer em tê-lo aqui no programa. Fabiano, são mais de 300 rótulos de vinhos na rede Giassi Supermercados à disposição dos clientes. É isso aí, Alcão. Prazer é meu, sejam bem-vindos. Isso mesmo, nós temos mais de 300 rótulos hoje no Giassi, tá? Vinhos do aperitivo à sobremesa. Vou mostrar para vocês alguma coisa aí no decorrer da entrevista. Vinhos brancos, nacionais, importados, tintos, também dos mais variados, para todos os gostos. Secos, meio secos, doces, vinhos mais estruturados, menos estruturados, de vários países, muitos vinhos europeus, principalmente América Latina, vinhos chilenos predominam, vinhos argentinos também, e uma gama muito completa de vinhos nacionais. Vinhos premiados, vinhos conceituados, para oferecer para o nosso cliente o mais um leque bem considerável de opções. Produtos de qualidade, desde a linha de entrada, os vinhos de entrada, até os vinhos mais encorpados. Aqui no Giassi o cliente vai poder encontrar. Hoje nós temos N opções. Você quer combinar um vinho com uma sopa, temos vinhos brancos, vinhos locais muito bons também, não muito alcoólicos, não muito ácidos, uma boa entrada, uma boa pedida. Você vai passar para um segundo prato, uma massa, uma carne mais estruturada, uma massa com molho vermelho. Temos tintos de N opções, tá? Várias uvas, vinhos um pouco mais encorpados ou menos. Sugiro o Cabernet Sauvignon, que é o clássico, o pai das uvas tintas. Os Carmener bem afinadinho também, nós temos muitas opções, bom custo-benefício. E uma sobremesa, por que não um vinho do Porto, um vinho para fechar em grande estilo, combinar com o doce. Então, fica a dica. Nós vamos conhecer agora a carta de vinhos de importação exclusiva da rede A Supermercados. Vamos apresentar para você agora aqui no programa com o Fabiano Belé. Bom, chegamos agora aqui para conhecer um pouco dessa carta de vinhos de importação exclusiva da rede de supermercados em toda Santa Catarina. Apresenta pra gente um pouquinho desses vinhos, Fabiano. Isso, Juan. Então, um exemplo é esse vinho aqui, ó. O vinho Alicanto, é uma reserva, tá? É um vinho premiado no Chile. Nós importamos ele já há vários anos. É um vinho, é uma reserva, um ano de barrica de madeira, duas fermentações. É um vinho bem encorpado, bem estruturado, cai muito bem com uma carne, bem condimentado, uma massa, um molho vermelho. Uma ótima sugestão, bom custo-benefício. Hoje, importação exclusiva nossa, temos a oferecer ao nosso cliente um bom produto e não custa muito. Custo-benefício muito atraente para harmonizar com alguns pratos nesse inverno. Com certeza, Juan. Base de molho vermelho, algumas carnes condimentadas, alguns queijos que são muito consumidos agora no inverno, queijos mais estruturados, um grana, um parmesão, enfim, tem N opções. Aqui também outros tipos de uva, isso. Além do Cabernet, Merlot. Com certeza, temos a uva Merlot também, uma uva um pouquinho mais delicada que o Cabernet Sauvignon, mas muito consumida, muito difundida no mundo. Bem interessante, safrado esse, no caso, 2011. Temos a Carmener também, uma uva muito difundida no Chile, de origem francesa. Uma uva um pouquinho menos ácida, muito interessante, agrada o paladar da maioria, uma uva sensacional. Para ser consumida sozinha, uma harmonização, uma ótima pedida. Fabiano, além dessa linha de carta de vinhos da Alicanto Reserva, tem outras opções de vinhos também, marcas de vinhos, importação exclusiva da rede Giassi. Isso, nós importamos com o grupo Sinergia, Castel Puyol, nós importamos alguns vinhos franceses, vinhos portugueses, vinhos italianos, até vinhos americanos nós estamos importando. Mas a grande quantidade é mais vinhos chilenos, argentinos mesmo, que a maioria dos consumidores procuram essa linha. Fica o convite para você visitar uma das adegas da rede Giassi Supermercados de Santa Catarina, são 14 lojas no estado. E agora a gente está na semana do Festival de Vinhos e Queijos da rede Giassi Supermercados. Obrigado ao Fabiano Belé. Fiquem todos convidados aí para apreciar um bom vinho, combinando com queijos da rede Giassi Supermercados. Seja vinho, seja queijos, acessórios, afins, muita opção, muita coisa legal tá para acontecer essa semana aí. Além da carta de espumantes,
e vinhos brancos, incrível, da Rede Giá Supermercado. Com certeza, Juan, temos um leque enorme de vinhos brancos, vinhos frisantes, espumantes, nacionais, importados, champanhes francesas, cavas espanhóis, secos, meio secos, doces, para todos os gostos. Obrigado. Venha apreciar um bom vinho na Rede Giá Supermercados nesse inverno. Este final de semana. Lava roupas líquido brilhante 3 litros, R$15,99. Sobrecoxa de frango Sadia IQF 1 quilo, R$5,88. Cerveja Brahma Chopp 350ml, R$2,09. Compre 24 unidades ou mais, pague R$1,78 cada. Se beber, não dirija. Delícias do Giassi pra você. 5, 4, 3, 2. Se na sua cabeça tinha uma contagem regressiva para ter um Audi, ela chegou no zero. A 3 Sedan Attraction por R$99.990, taxa zero e IPVA grátis. Últimas unidades de Q3 Attraction com IPVA grátis, taxa zero e IPI reduzido. Aproveite. Está chegando a hora de um dos eventos mais especiais e românticos da Sociedade Recreativa Mampituba, a Noite dos Namorados. O jantar consagrado e conhecido em toda a região será realizado na sexta-feira, 12 de junho, a partir das 20 horas e 30 minutos no Salão Social do Clube. A banda Scorpions dará um toque especial ao evento, com as músicas mais apaixonantes de todos os tempos. A Noite dos Namorados é um evento aberto também aos não sócios do clube. Informações para reservas, ligue 34 37 0600. A Proeletro é especializada em equipamentos para mineração, construção civil, ar comprimido, geotecnia e florestal. Oferece maquinários PW como perfuratrizes e rompedores pneumáticos manuais. A Chicago Pneumatic também está presente com torres de iluminação, compressores, geradores, rolo para trincheira e ferramentas, além da marca Kennametal com bits e materiais para mineração. É distribuidora das marcas mundialmente renomadas, líderes de mercado. Proeletro, uma empresa do Grupo S Canto. Neste mês dos namorados, passe na Dígito Sul e acerte no presente. Samsung Active Book, processador Dual Core, 4 GB de memória, HD de 500 e Windows 8, em 10 vezes de R$169. Notebook Samsung com processador Core i5, 8 GB de memória, HD com 1 TB e placa de vídeo dedicada de 2 GB, em 10 vezes de R$299,90. Tablet Bright de 9 polegadas com processador Dual Core, em 6 vezes de R$33,16. Acerte no presente. Dígito Sul, tecnologia para a sua vida. Fone 3461-7777. Acesse dígitosul.com.br. Por um dia ocupando o espaço do Juan Garcia, né? E quero dizer para vocês que é uma satisfação muito grande, porque estamos aí na terceira feira da indústria e comércio, onde se faz presente toda a comitiva
da Novo Teto, né, empreendimentos, onde você vai conhecer juntamente conosco um passeio por dentro do nosso stand e vão ver as maravilhas que a Novo Teto tem a oferecer aos senhores. Porque é por conta do 17º Rodeio Crioulo Nacional é que a Novo Teto traz os novos empreendimentos à sua casa. Tenho certeza absoluta que cada um dos senhores que passar dentro do nosso evento verá as maravilhas dos empreendimentos da Novo Teto. Tenho certeza que cada um de vocês poderá buscar ao seu alcance a sua casa ou o seu apartamento através dos empreendimentos da Novo Teto. Diretamente do quadro Novo Teto na TV, nós estamos nos apresentando. Eu sou Augusto Barcelos, um dos promotores desse grande evento, juntamente com todos os participantes. Principalmente a Novo Teto Empreendimentos aqui dentro da nossa capital do estado. O Silvio Dutra, gerente da Excelência Imóveis, parceira da consultora Novo Teto. Quero apresentar um dos empreendimentos da consultora Novo Teto, Solar das Quatro Estações, em Capoeiras, Florianópolis. Um empreendimento com 2 e 3 dormitórios, sacada com churrasqueira, hobby box. Se você se interessou, nos procure. Para fazer contato com a Excelência Imóveis, pode ligar 3285-2919. Queria apresentar nesse momento o Portal Europeu no município de Antônio Carlos. 320 lotes divididos com 360 metros quadrados de área privativa. Isso significa pavimentação com lajota sextavada, ciclovia, pista de caminhada, saneamento básico da melhor qualidade. Então viva bem, viva com qualidade, viva em Antônio Carlos, Portal Europeu. Conheça o melhor local para viver bem junto com a sua família. Numa construtora Novo Teto. Gostaria de convidar quem nos assiste e acompanha o programa do Juan Garcia, quadro Novo Teto na TV, que entre em contato com o nosso departamento comercial referente ao Solar das Quatro Estações, sendo um empreendimento ímpar, obras iniciadas, pode acompanhar no nosso site em tempo real, e os Mares do Sul, empreendimento no Pântano do Sul, que também está com as suas obras iniciadas. Entre em contato com nós no 3285-1010, solicite as informações, vamos atender da melhor forma possível.
E nesse mês dos namorados, nós deixamos a dica para você visitar uma das lojas Dígito Sul Informática em Santa Catarina. Lojas em Florianópolis, Criciúma, Tubarão e Araranguá. Nós estamos agora na loja Dígito Sul do Criciúma Shopping, que ao meu lado o Wilson, gerente da loja. O Wilson separou 4 sugestões de presentes para você presentear o seu namorado ou a sua namorada. Bom, começando então pelo notebook, nós temos uma variedade de notebooks. Temos na promoção a partir de R$ 1.390, que é esse Acer, tá? Que ele tem 2 GB de memória, 320 de HD. Tá? Podemos parcelar até em 10 vezes, dependendo do notebook aqui, sem juros nenhum. Tá? Ele já vem com o Windows 8 instalado, né? Ou também o cliente pode escolher a opção de ter o Windows 7 no notebook. Temos também uma câmera. Essa câmera você pode filmar e bater foto. Ela já filma em Full HD, no caso, em alta definição, e bate fotos de até 10 megapixels. Com essa câmera você pode acoplar num capacete ou até mesmo mergulhar com a câmera, né, para estar fazendo a sua filmagem. Está com um preço muito especial essa câmera, hoje a R$ 628. É o da Samsung S6, um novo lançamento agora, né? Ele já vem com uma câmera de 16 megapixels e filma em 4K, tá? Em super altíssima definição. Ele é desbloqueado para qualquer operadora, né? Pode botar qualquer operadora, sendo que também a tela dele é em 4K, tá? E ele já tem com 32 GB de memória de armazenamento interno. Para o Dia dos Namorados, nós vamos ter ele na promoção a R$ 3.299. Tá. Wilson também separou aqui uma sugestão muito interessante para o Dia dos Namorados, um fone que aceita cartão de memória. Muito, muito interessante essa sugestão de presente para o Dia dos Namorados. É uma sugestão muito boa, porque é um fone que não tem fio, né? Aceita cartão de memória com músicas, então a pessoa pode sair aí para dar sua corridinha, sua caminhada, escutando as músicas, tudo dentro, né, do fone no cartão de memória. Além de aceitar o cartão de memória, ele também tem a rádio FM. Tá? Ele funciona com bateria interna recarregável. Ele vai estar agora para o Dia dos Namorados na promoção a R$ 83. Em Criciúma, no Calçadão, no Shopping Dela, no Criciúma Shopping e no Giassi Santa Bárbara. Aproveite, visite uma das lojas Dígito Sul Tecnologia para a sua vida e aproveite as promoções para o Mês dos Namorados. Nosso programa vai ficando por aqui, agradecendo a sua audiência. Lembrando que você pode assistir o programa também na internet, no www.ruangarcia.com.br. Programa Rua Garcia toda sexta aqui no SBT a 1 da tarde, com reprise no sábado, após o Cine Belas Artes. Programa oferecimento do Giassi Supermercados, 14 lojas em todo o estado. Construtora Novo Teto, conheça os empreendimentos da Construtora Novo Teto na Grande Florianópolis. Concessionárias Audi Center em Santa Catarina. Sinta o prazer de dirigir um Audi, você vai se surpreender. Empresas S-Canto, Dígito Sul, tecnologia para a sua vida. E Sociedade Recreativa Mampituba. Viva os melhores momentos da sua vida no Mampituba. Até semana que vem.